Só o silêncio vai falar. Mr. Anthony. Bom dia, Mr. Anthony. Mrs. Natália Kalimann. É isso aí, galera. Buenos dias. Não vou perder muito tempo, não, hein? Então, vamos logo. Projetar nossa telinha, até porque vocês ficaram me devendo uma questão. Aqui. Vocês ficaram me devendo uma questão. Onde eu os desafiei a resolver isso aqui por condição de alinhamento, que foi o que nós vimos na última aula. Condição de alinhamento de 3 pontos. Ok? Enem 2019, mas resolvido por condição de alinhamento. Fechado? Manda ver. Podem começar. Valendo! Hoje tem. Breno Lopes. Hoje tem música. Hoje tem música. Hoje tem music. O que eu vou colocar hoje? Fica pra mim. Olha, vou te mostrar o que é não ser tradicional quando se fala de engenheiro do Havaí. Vou te mostrar o que não, o que é não ser tradicional. É isso aqui, né? Você não conhece essa? Só os fãs de dinheiro conhecem essa música. Essa eu nunca tocou nem no rádio. Sei que eu peguei pesado. Exército de homem é sua boa, hein? Vou até botar isso aqui é boa mesmo. Quero respostas. Já deveria ter uma resposta marcada ali. Se o chat está em branco. Minha tela está em branco. Vocês estão aí mesmo? Tem certeza que vocês estão aí?
Tem alguém aí? Toque, toque, toque. Tem alguém aí? Mas eu não fiz pela. Tá roubando. Tá roubando. Entro, você fez pela condição de alinhamento? Também não, quer ver? Fiz das duas formas. Oh. Natália, como você fez? Diga para mim. Essa aqui é para outra música, outra questão. Fala para mim, Natália. Natália, para de show e abre esse áudio aí, vai. Natália, para de show e fala comigo por áudio. Natália. Eu falei que eu fiz por lógica da função de primeiro grau. E o que, que é isso? Me explique o que, que é isso. Lógica da função de primeiro grau. Não entendi o que, que é isso. Ah, não sei. Por lógica, sei lá. Na moral, que lógica foi essa? Só me explique o que passou por essa cabecinha sua. Observe que nossa função aqui é primeiro grau, segundo as alternativas, ok? Beleza. Onde nós temos y, onde y representa para gente, cadê? A quantia y em reais que essa empresa gasta semanalmente para pagar seus empresários. Então aqui é o gasto semanal em reais. E X representa a quantidade total de funcionários. X, quantidade total de funcionários. Beleza. Diz o texto que a empresa tem diversos funcionários e um deles é o gerente. Um deles é o gerente, que recebe 1.000 por semana. Os outros funcionários são diaristas, cada um deles trabalha 2 dias por semana, recebendo R$ 80 por dia trabalhado. Ótimo. Meus queridos, para a gente fazer condição de alinhamento de 3 pontos, os 2 pontos precisam ser conhecidos. E um deles é o ponto genérico, ok? Então, às vezes, isso é dado em forma gráfica, outra de forma algébrica e outra de forma textual. O que é que aconteceu aqui? Então, por exemplo, minha pergunta para vocês é: se x fosse igual a 1, qual seria o valor de y? Interprete isso para mim, por favor. Filhota, pega um papelzinho para mim. Um papelzinho. Diga para mim, se x for igual a 1, qual é o valor y? Sem. Como é que é? Meu. 1.000. Por quê? Ele disse que 1 é o número de funcionários. Disse que, dentre os funcionários, um deles é o gerente. O gerente tem que ter. Então, se x for igual a 1, esse único funcionário tem que ser o gerente, onde o gasto com ele semanal é de R$ 1.000. Então, você tem um primeiro ponto aqui. Agora, se x for igual a 2, por exemplo, você tem o gerente e mais um funcionário. Qual é o custo total? 1.000. Aqui é 1.000. Qual é o custo total se forem 2 funcionários? Gerente e mais um. Mil cento e sessenta. 1.160, porque o gerente ganha 1.000 por semana e cada semana o funcionário trabalha 2 dias, recebendo 80 por dia. Então, 1.160. Então, em algumas situações, o texto traz para a gente as informações não de forma algébrica. A gente interpreta e encontra o que seriam 2 pontos do meu gráfico, 2 relações do meu gráfico, e a partir disso daí podemos montar a nossa função. Quando eu falei assim, ó, óbvio que tem outras maneiras de resolver, óbvio, mas como a gente está vendo a tal condição de alinhamento, eu preciso ter 2 pontos. E um terceiro ponto é um ponto genérico que vai gerar a nossa função.
E a gente viu na aula de terça-feira dessa semana que, para que três pontos alinhados, é necessário que o determinante da matriz formada por esses pontos dê zero. E nós estamos usando o falso determinante. Por que falso? Porque calcula-se como um determinante, mas na verdade não existe porque a matriz não é quadrada. Então seria: primeiro ponto, coordenadas 1 e 1.000. Segundo ponto, coordenadas 2.160, lembrando, podem ser pontos quaisquer, ok? E o ponto genérico xy. Repito sempre o primeiro, porque o que nós estamos fazendo aqui, na verdade, é como se fosse calcular a área de um triângulo, onde, na verdade, o triângulo não existe. E o determinante, então, teria que dar zero. Bom, nossas diagonais ficariam por condição de alinhamento. Não estou dizendo que é a melhor forma, ok? Só estamos praticando a condição de alinhamento. Multiplica 1.160, multiplico 2y, multiplico 1.000x, as diagonais principais. As secundárias, lembrando que as secundárias mudam, invertemos o sinal. 2.000, eu coloco menos 2.000. 1.160x, eu coloco menos 1.160x. E 1 vezes y dá y, fica menos y. Juntamos todo mundo, nosso determinante será, vou começar pelo xzinho, menos 1.160 com mais 1.000x dá menos 160x. Y, menos y com mais 2y dá mais y. E menos 2.000 com mais 1.160 dá menos. Só tem esses dois menos, só, né? Menos 2.000 com mais 1.100 dá menos 40. Só isso, menos 40. 1 com 1.000. 2 com 1.160, x com y, 1 com 1.000, 1.160, 2y, 1.000x. Menos 2.000, menos 1.100. Está correto isso aí. Estou achando esquisito. Muito esquisito. O animal, menos 2.000 com 1.160 dá 840. É isso aí. Como o determinante tem que dar zero pela condição de alinhamento, essa seria a nossa equação. Inclusive, hoje nós vamos ver alguns tipos de equações. Essa é a mais famosa quando se trata de equações de reta na geometria analítica. Mas nas funções de primeiro grau, as funções são escritas nesse formato, onde isolamos o y. Se nós isolarmos o y aqui, vai ficar mais 160x mais 840. Então, está aqui, ó. Encontramos a nossa função, ok? Utilizando condição de alinhamento. Repito, é a melhor forma aqui nessa questão? Não. Por quê? Essa condição de alinhamento, ela é muito boa, principalmente se os nossos pontos, nossos valores forem pequenininhos. Começa a ficar muito grande, já começa a se tornar inconveniente. Mas o que é possível resolver? Todas as questões que envolvem função de primeiro grau usando condição de alinhamento é possível, sempre. Beleza? Só que tem situações onde não convém tanto assim. Mas é sempre possível. Está ali, letra D de dado. Entendido? Condição de alinhamento. Beleza? Por exemplo, onde que, na verdade, a condição de alinhamento ela se aplica mais? Olha essa questão aqui da Mackenzie, em São Paulo. É uma questão teórica puramente algébrica. Tá aí, ó. Beleza? Essa, nesse tipo de questão, não importa se é teórica desse jeito, ou se ela tem um certo contexto, mas que se apresenta dessa forma também, aí sim a condição de alinhamento ela atende perfeitamente bem. Olha que coisa esquisita. A questão anterior e essa é a mesma coisa, tá?
Só que uma a gente tinha que interpretar para encontrar dois pontos. Aqui ele já te dá dois pontos logo de bandeja. Condição de alinhamento e quero respostas. Tem um rabisco amarelo ali, mas que não é resposta. Natália deixou ali o rastro para trás. Foi eu, não, acho que foi entre. Foi eu, na verdade. Desculpa, Natália. Eu falei, não, pode deixar ali, não estava em cima de nada, não. Bom dia, Dani, bom dia, Breno. Falei com vocês, já tínhamos começado aqui, nem falei com vocês direito, foi mal. Breno, você estava terça-feira? Estava, não estava? Terça, eu acho que não. Não, a gente falou Não. sobre condição de alinhamento. Quando a gente viu o assunto de áreas, você estava? Sim. Beleza, então só para dar aquela moralzinha rapidinho, a gente viu o seguinte: condição de alinhamento. Quando eu tenho três pontos e esses três pontos não estão alinhados, a gente consegue formar um triângulo. E a gente viu que a área de um triângulo é o módulo do determinante sobre 2. Mas se por acaso o meu terceiro vértice começar a se aproximar da base do nosso triângulo, o triângulo vai ficando cada vez menor. E a área também vai ficando menor. Até o momento onde ele fica alinhado com os dois pontos da base. Se ele chegar a se alinhar, não existe triângulo. Não existindo triângulo, não tem área, ou seja, a área é zero. E como a área é calculada por essa fórmula, para que isso aqui dê resultado zero, é necessário que o determinante seja zero. Então, três pontos alinhados têm como condição o determinante formado por esses três pontos dar zero. E a gente usa isso aí para resolver qualquer situação de funções de primeiro grau, por exemplo. Porque a função de primeiro grau, o gráfico é uma reta, ok? Então você pode encontrar um ponto desconhecido, você pode encontrar aí com a forma da função. Qualquer função de primeiro grau a gente pode resolver dessa maneira. A gente fez algumas, Enem 2016, 2018, 2019 e essa aqui, lá de Sampa. Beleza? Beleza. Basta ter dois pontos conhecidos. Tem dois pontos? Então, a função de primeiro grau está dominada. Nossa, Anthony, você fez aquela outra questão rápido demais e agora não teve nem resposta nessa daí. Me respeita, hein, jogador. Você já foi mais colaborativo, Anthony. Temos nem resposta nessa, né? Ou você ainda não terminou? Então ele também fica quietinho aí, então ele só chega nas respostas, mas não compartilha com a gente, não. Vocês estão aí ainda? Natália, Anthony, Daniel. Fala comigo se vocês estão aí, gente, pelo amor de Deus. Não me deixa sozinho aqui, não. Deixa eu ver se vocês estão aqui ainda. Aparentemente estão. Vamos lá. Galera, essa informação que ele trouxe aqui para a gente são dois pontos fornecidos. O que ele está dizendo aqui é, se o x for igual a menos 1, o resultado da função, que equivale ao y, vale 3. Ou seja, ele te deu um par ordenado. X igual a menos 1, y igual a 3. E aqui, mesma coisa. Ele está dizendo, quando x é igual a 1, o resultado da função, ou seja, o y, vale 1. Pronto. Ou seja, ele está te dando ali, de forma 100% teórica, ele está te dando dois pontos do nosso gráfico. E aí ele te pede o terceiro. Ele está te perguntando é, quando x for igual a 3, aqui é 1, quando x for igual a 3, qual é o valor de f de 3? Em outras palavras, quem é o nosso y? Segundo o meu gráfico aqui, eu chutaria menos 1.
Chutaria. Mas eu vou confiar no gráfico, não está milimetrado. Mas a ideia é, quando o x for igual a 3, qual é o valor do y? Então, aqui eu tenho o ponto 3, que eu conheço x, mas não conheço y. Mas como eles estão alinhados, pertencem a uma mesma função, pertencem a uma mesma reta, então vou usar a condição de existência. Está aqui, condição de existência. Determinante, não botei aqui na retinha não. Vai ficar menos 1 e 3 é um dos pontos. 1 e 1 é o outro ponto. 3 e y é quem eu quero. E repito sempre o primeiro que eu começar. Beleza? Quando os valores são pequenininhos, a condição de alinhamento ela se aplica gostosinho. Menos 1, 1 vezes y dá y. E 3 vezes 3 dá 9. Sentido contrário. 3 vezes 1 dá 3, mas eu inverto o sinal. Menos 3. 1 vezes 3 dá 3. Invertemos o sinal. E menos 1 vezes y dá menos y. Invertemos o sinal. Nosso determinante ficará 2y, 9 com menos 1, 8. 8 com menos 6 dá 2. Pronto. O determinante é isso aqui, porque não dá para fazer mais nada. Porém, como eles estão alinhados, então esse determinante tem que dar zero. E dando zero, 2y vale menos 2, y igual a menos 1, como havíamos previsto ali. Lembrando que geometria analítica, se você fizer a representação gráfica do que está acontecendo, você consegue, no mínimo, eliminar os absurdos. Observe, quando eu fiz o desenho aqui e botei x igual a 3, o valor do y estava abaixo do gráfico, não sei onde, mas estava abaixo. Ok? Significa que positivo o y não poderia ser. Então já eliminaria o 2 e o 0. Ok? Menos 5 estava um valor muito distante, menos 5. Para ser. Então, eu também eliminaria os absurdos, ok? Eu ficaria, na verdade, na dúvida aqui entre o menos 1 e 0. Estava muito próximo aqui da origem. Menos 1 e 0 ficaria se eu fosse fazer um desenho na moral. O resto eu eliminaria facilmente, facilmente. Beleza? Está aí condição de alinhamento. Quando os valores são pequenininhos, então, meus queridos, já era. Aí eu faço de com força. Para finalizar, embora tenha duas aqui, ó, Enem PPL 2015 e Unifra 2016. Eu quero finalizar com essa porque tem interpretação. Depois a gente segue o caminho e vai para os tipos de equações. Vamos lá. 2016, Unifra, que eu não sei nem o que é Unifra. Universidade de Franca, sei lá. Universidade Federal de. Não, não é. Isso aí deve ser particular, Unifra. Vamos perguntar para o Google. Unifra. Nossa, apareceu Unifran Linhares aqui. Unifra, Universidade Franciscana, fica em Santa Maria. Santa Maria fica onde? Unifra, onde fica Unifra? Vamos procurar onde fica Unifra. Deve ser São Paulo. Deve ser em São Paulo. Não, isso é no sul, isso é no sul. Fica no sul.
No Sules. Em que lugar? No site. Santa Maria, Rio Grande do Sul, Universidade Franciscana. Chores. Eu quero respostas. Ninguém me deu respostas ainda. Que habilidade é essa? Deixa eu ver. Chutou certo. Queria essa habilidade. Habilidade valiosa. Vocês estão falando de quê? Eu perdi o assunto aí. Era da questão anterior da Natália, que fiz por lógica, é isso? Pô, gente, vocês não estão falando Não, é comigo. que você chutou e chutou certo. E quem disse que eu chutei? É ruim de eu ter chutado, fiz um desenho ali semi-perfeito. Você está dizendo que eu chutei? Não aceito isso. Eu fiz uma simulação, eu não chutei. Uma simulação. Vocês agora feriram. Feriram. A minha habilidade em desenhar. Minhas habilidades geométricas. Não, Daniel, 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 você está corrompendo a minha fala. Você está pegando só a frase isolada da representação do desenho. Eu fiz o desenho. Pelo desenho, me levava a crer que é menos um. Falei, ó, eu chuto menos um. Mas baseado no desenho. Café tomado, agora sim, agora sou um homem completo. Isso, e vocês estão me enrolando aqui e não tenho respostas ali na questão. E aí? Eu não tenho respostas para a questão. E vocês só me enrolando. Cadê Daniel, nosso homem Ita? Qual é a letra, Daniel? Breno. Nosso engenheiro de petróleo, qual é a letra? Natália, nossa engenheira química, qual é a letra? Peraí, que fiz um negócio errado aqui. Anthony, nosso engenheiro de computação, cadê? Ah, engenheiro da computação, marcou ali letra E. Está faltando meu engenheiro da aeronáutica, Daniel do Ita. Está faltando Natália, minha engenheira química. E Breno, engenheiro do petróleo aí. Homem do petróleo. Anthony marcou letra E. Anthony, você usou minha condição de alinhamento, Anthony? Não, quer ver? Não, eu tentei Desobediente. usar sistema. Você achou os coeficientes A e B? Aham, eu queria ir fazer outro método. Entendi. Mas, aham. Entendi. Beleza. Opa, Natália marcou E também. Tá faltando meu Eu engenheiro do fui ITA. certinho, dessa vez eu fiz Tá como faltando você. meu engenheiro do ITA também e meu engenheiro do petróleo. Ela tá dizendo que tá fazendo. Você acredita? Ela tá jogando Free Fire ali, o que a gente tá fazendo. Anthony, você quis fazer por outro método. Beleza. Esse que você achou os coeficientes A e B, Anthony, eu
Não sei se é porque eu não gosto, mas eu acho que é o método que tem mais perda de tempo na história. Beleza? Mas a gente vai falar sobre eles a partir das próximas aulas mesmo. Nós vamos iniciar hoje, mas nas próximas aulas a gente vai ver esse cara. Inclusive, é o primeiro método nosso. Prof, Oi. eu já tá na lista isso? Já... A lista já tá no Drive? Não, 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 não. Não, eu vou enviar para vocês, tá? Tá? Inclusive, eu estou muito em débito com vocês. Eu deixei de fazer os capítulos separadinhos. Eu vou fazer, tá? Pode deixar. Relaxa aí, vai vir um feriadinho bom aí. Eu vou fazer isso aí porque eu estou devendo muito a vocês. E a mim também, né? Porque eu fazendo para vocês, eu fico com esses capítulos para mim também depois. Beleza? Relax, relax, Natália. Opa! Saiu um pretinho ali, foi de quem? De Brenda ou Daniel? Daniel, Breno, faltou você, hein, cabeça? Eu terminei aqui, eu não sei marcar não. Como que marca aí? Eu acho que eu não tenho esse acesso não. Vai, pelo computador, também não sabia até semana passada. Você tá pelo computador, Breno, ou pelo celular? Tô pelo computador. Como é que é, Breno, pelo computador? O meu no computador aqui tem um negócio chamado Annotate. Lá em cima tem View Options. Aí você vai lá e vai em anotações. Ah, tá em português aí, né? Anotações. Tipo, é um lapisinho? Ah, Breno, Agora foi, agora foi. moleque. Ah, moleque, isso aí. Ah, boto fé. Anthony, você falou que. Ah, tentei fazer por um outro método. Quando eu sempre uso dois métodos, não importa o que esteja pedindo na questão. Eu vejo que o gráfico é uma reta, ou eu sei que a função é de primeiro grau, dois métodos eu uso sempre. Se ele me pede a função, igual apareceu aqui nas anteriores, ó, aqui pediu a função, teve uma outra também, se eu não me engano, ele pediu a função, mas eu não me lembro agora. Quando ele me pede a função, eu sempre uso determinante, sempre, sempre. Aliás, minto. Para ganhar tempo, quando ele me pede a função, o que eu faço é o seguinte: lembra que aqui eu marquei dois pontos, eu selecionei dois pontos. O que eu faço quando ele me pede a função para ganhar tempo, quando é uma prova de concurso simulado, eu pego esse cara aqui, que seria um dos pontos, quando x igual a 1, y igual a 1.000, eu venho aqui e vou substituindo nas alternativas e vou eliminando os absurdos. Igual aqui, ó. Se x for igual a 1, aqui dá 1.000, esse cara eu não elimino. Agora, quando x é igual a 1, isso aqui vai dar 1.080. Não é verdade. Tchau. Quando x é igual a 1, aqui vai dar 1.160. Não é verdade. Tchau. Quando x é igual a 1, isso aqui dá 1.000? Dá. Isso aqui fica. Quando x é igual a 1, isso aqui dá 1.160. Não é. Tchau. Então, observa, eu peguei um ponto, substituí o x e vi quanto é que dava o y. Eliminei 3. Normalmente, a gente elimina 4. Fica só uma. Ficou duas, pega um segundo ponto. Quando x é igual a 2, tem que dar 1.160. 2, 2 vezes 80, 160. Com 920, não dá 1.160. Elimina isso aqui e ficaria com a letra D. Então, quando pede a equação, ok? Se é para fazer na moral, eu uso sempre condição de alinhamento. Mas se for só para ganhar tempo, eu pego os pontos e vou substituindo. Ótimo. Agora, quando ele me pede. Quando ele me dá dois pontos e quer um ponto específico, que é o que acontece na maior parte das vezes, foi nessa questão de 2016, foi nessa de 2018, ok? Foi nessa, embora seja mais teórica, e é nessa aqui também. Normalmente eu uso semelhança de triângulos, mas condição de alinhamento também pode. O que ele está querendo aqui é o seguinte, ó. Uma determinada empresa concede bonificação aos seus funcionários no final de cada ano em função de suas vendas, que são convertidas em pontos que variam de 25 até 100 e que, por sua vez, são convertidos em reais conforme mostra o gráfico. Então, está aqui, ó, R$ 25 de ponto, R$ 235. 40 pontos, R$ 430, ok? Nota-se que entre 25 e 90 pontos, a bonificação é proporcional, meus queridos, o único gráfico onde o crescimento ou o decrescimento é proporcional. A única função que tem isso é a função de primeiro grau.
porque o gráfico é uma reta. Nenhuma outra função existe proporção entre as variáveis. Nenhuma. Só a de primeiro grau. Então, entre 25 e 90 é proporcional? É porque é uma reta. E entre 90 e 100, a bonificação é constante. Isso já não é função. Constante na função. Se o funcionário obtiver a pontuação máxima é 100, mas que é o mesmo valor de 90. Então, por que eu vou escolher 90? Porque ele faz parte da minha função de primeiro grau. Então, o que ele quer saber aqui é o seguinte, ó, eu tenho um ponto conhecido, 25 e 235, tenho um segundo ponto conhecido e quero saber o terceiro. Beleza? Eu faria por semelhança, montaria o triângulo, semelhança. Mas, como eu estou aqui praticando minha condição de alinhamento, ficaria assim. O primeiro ponto, 25 e 235, observe que a condição de alinhamento ela já se torna incômoda quando os valores começam a ficar grandes demais. Aí eu não uso mesmo, mas vou usar isso aqui. Segundo ponto, x igual a 40 e y igual a 430. E eu quero saber, quando x é igual a 90, quem é o y. Então, apliquei a condição de alinhamento. Ok? Alguém, se puder aí manter uma calculadorazinha para me ajudar, eu agradeço demais. Por exemplo, olha o incômodo que vai acontecer logo de cara. 25 vezes 430. Alguém me diz isso aí? 2.750. 2.000? 10. 10.750. Olha só, muito desnecessário isso aqui. Fazer condição de alinhamento com números grandes desse jeito. Aqui vai ficar 40y e o último, Natália, 90 vezes 235. 21.150. Beleza. Sentido contrário, 40 vezes 235. 9.400. Mudei o sinal. Depois, nossa, 430 vezes 90. 38.700. 38.700. Então, já viu que números grandes não vai rolar condição de alinhamento. Você vai perder tempo. Beleza. Aí agora vamos juntar tudo isso para o nosso determinante. Começo com as variáveis. Menos 25y com mais 40y, fico com 15y. Natália, soma isso aqui para mim, por favor. Dois positivos e dois negativos. Quanto dá? 21.150 mais 10.750. Deu menos 14.200, eu acho. Menos 14.200. Confere? Então vamos lá. Igual a zero, porque eles estão alinhados. Então 15y vai ser igual a 14.200. E o y vai ser então 14.200 por 15, que dá. Ah, não, eu acho que deu outra coisa, calma aí. Acho que é 16.200. É, eu tinha errado, falei errado. 16.200. E 16.200 dividido por 15 dá aqueles 1.080 lá. Se tiver Isso, certo, tem isso. que dar isso aí. Beleza. Então, meus queridos, é o que eu disse e eu finalizo aqui essa condição de alinhamento. É possível resolver 100% das questões de funções de primeiro grau, onde o gráfico é uma reta, 100% das questões por condição de alinhamento. Só que algumas delas não convêm. Está aí um exemplo nítido que não convém. Por ter que ficar parado na hora da prova fazendo essas multiplicações com números grandes, não vai rolar mesmo. Beleza? Por isso que a partir de agora a gente vai ver que, quando se trata de estudo da reta, nós temos quatro, são cinco, mas uma delas a gente nem vai ver porque ela se aplica mais em física. E vou citar, mas não vai rolar. Quatro equações de reta que a gente vai trabalhar. E a gente vai ver que quatro formas de se escrever a equação da reta. E a gente vai ver que para cada situação, a gente, escolher uma delas, elas se encaixam como uma luva porque elas te dão menos trabalho. Beleza? Então, ah, mas eu vou ter que gravar todas elas? Não.
escolhe uma que você fala assim, pô, essa aqui eu sei, eu tenho segurança, igual aqui, condição de alinhamento. Tenho segurança, vou fazer, pode fazer sempre. Mas você pode ter certeza que em algumas delas vai te dar mais trabalho do que deveria. Mas, se esse mais trabalho for segurança para você, uma questão garantida, ótimo. Então, não se preocupe com o trabalho. Beleza? O que a gente vai ver aqui, existem opções para cada tipo de situação. Joia? Então, vai ficar umazinha aqui do Enem 2015 BPL, umazinha para vocês. E eu vou citar os tipos de equações, o sobre o horário. Volta ali rapidinho para eu fazer. Essa aqui? Eu vou enviar o PDF logo na sequência, tá? Desse aqui. Beleza? Bom, eu tenho 3 minutinhos, eu só vou citar os tipos de equações que nós vamos ver. Breno, agora que você aprendeu a escrever, quero ver se você aprende a apagar. Só sobrou o Breno, quer ver? A azul foi sua, Breno? Ah, garoto. Beleza. Meus queridos, tá aqui, ó, os tipos de equações que nós vamos trabalhar. Os tipos de equações. Equação geral é, de longe, a mais famosa. De longe. Depois, eu tenho a segundo tipo de equação, que é a que vocês mais conhecem, que é essa aí que, tá, que você conhece nas funções de primeiro grau. Equação reduzida. Ok? Equação geral, equação reduzida. Não fecha. Posta. Pera lá. Rapidinho. Tem mais um minuto ainda no horário. Segura aí. Cadê? Professor, falou que a equação é de quê? Peraí. Geometria, como é que é? A equação é de quê? Tipo, de equação de quê? Todos esses equações de reta. Esse capítulo ainda falando de reta. Só que existem 4 formas de se representar. Beleza? Então, vou anotar aqui todas elas e a gente vai ver uma por uma a partir das nossas próximas aulas. Bom, equação geral é a mais famosa, equação de reta. Equação reduzida, a mais famosa não, é a mais usada. A mais famosa é a reduzida. Depois vem a terceira, Ctrl-C, Ctrl-V. A terceira é a chamada equação segmentária. E, por fim, a chamada equação paramétrica. Letra D. Equação paramétrica. Paramétrica. Beleza, nós vamos ver esses 4 tipos. Como é que é o modelo delas? E aí sim eu encerro nesse modelinho. Que é o seguinte: equação geral. Quando é que eu sei que uma equação é geral. E quando te pedir equação de reta, normalmente é essa que vai aparecer nas alternativas. Equação geral, ela tem esse formato de escrita. Ax mais by mais c igual a zero. Qual é a característica dela? Todo mundo localizado no primeiro membro, segundo membro igual a zero. Equação reduzida é a que vocês mais conhecem porque é a que é usada nas funções de primeiro grau. Equação reduzida é quando isola o y. Formato y igual a ax mais b reduzida. É a mais famosa porque usa na equação de nas funções de primeiro grau. Depois, equação segmentária. Pouquíssimo usada, mas ela atua em situações muito específicas. Por que a galera foge dessa? Porque ela é escrita da seguinte maneira: x sobre p mais y sobre q igual a 1. Por que a galera foge? Por causa das frações. Nós vamos ver o que são esses P e Q. X e Y sempre são as variáveis. A, B, C, A, B, P e Q são os coeficientes. E a paramétrica, que eu vou citar, mas a gente não vai ver, é muito usada na parte de química, principalmente na hora de resolver inequações, até na matemática, onde, por exemplo, ele te traz equações que dependem de um parâmetro que no caso da física, normalmente é o parâmetro tempo.
onde ele, por exemplo, sei lá, traz uma expressão S de T, aí te traz uma expressão, e depois uma V de T, por exemplo. Você tem lá as expressões da posição, da velocidade, e aí é uma mesma variável que pode ser usada em vários tipos de equações ao mesmo tempo. E no final das contas a gente acaba usando um sisteminha para resolver as coisas. Joia? São equações que nós vamos ver uma por uma a partir da próxima aula, começando com a equação geral, porque esse cara aqui é praticamente a equação oficial da geometria analítica. Todos os nossos, as nossas aplicações são baseadas na equação geral. Joia? Mas, uma vez que a gente consegue montar a equação, tá aqui, ó, a gente viu que montar uma equação, a gente pode utilizar sempre a condição de alinhamento. Quando você iguala a zero, você já encontra a equação geral. Ok? É a mais fácil de ser encontrada. Agora, se ele estiver te pedindo alguma outra equação, eu preciso pegar essa equação que a gente encontrou e colocar no formato que está sendo pedido. Observe que essa aqui é a equação geral, mas quando a gente isolou o y, é a mesma equação, só que escrito numa aparência diferente. Essa aqui seria a equação reduzida. Mas pode ser que ele te peça a equação segmentária, paramétrica, ok? Então, o que a gente vai ver é, olhou a situação e fala assim, essa situação aqui me dá menos trabalho montar a equação segmentária. Você monta a segmentária. E a partir da montagem da segmentária, eu posso colocar em alguma outra aparência. Beleza? Então, são variações. Mas, repito, posso resolver sempre por determinante? Pode. Beleza? Eu faço isso. Não fico gastando meu HD, que é antigo e que tem memória curta, com coisas que são desnecessárias. Beleza? Mas esse é o esquema, mas que a gente vai ver terça-feira que vem. Beleza? Meus queridos, fiquem com Deus. Eu acho que terça-feira a gente tem aula ainda. Não tem? Acho que é quinta e sexta, não é? Na semana que vem? Se eu não estiver enganado. Mas terça a gente tem aula. Tranquilo? Galera, fiquem com Deus. Bom fim de semana a todos. Bom feriadinho na segunda. Descansa, aproveita. E a gente se vê. Tchau, tchau. Obrigado.